Olá, meninos e meninas. Olá, adultos e velhinhos. Tudo bem com vocês? Eu sou a Antonieta e está começando o Pingueirinhos especial do mês do Natal. Crianças, hoje eu tô muito animada, porque está começando o mês do ano que eu mais amo. Dezembro. O mês que Jesus nasceu, não é mesmo? Então, o nosso programa está recheado de coisas muito legais e muito natalinas. Mas para começar tudo isso, vamos fazer uma oração. Olá, crianças! Tudo bem? Aqui é a tia Laís. Hoje a gente vai orar juntos por todos os profissionais da saúde que cuidam da gente e da nossa família. Vamos lá? Papai do céu, Papai do céu, muito obrigada porque o Senhor criou os médicos, os enfermeiros e todas as pessoas que cuidam do nosso corpinho, que cuidam de cada órgão do coração da gente e que dão a vida pela gente. Guarda todos eles, Deus, para que eles possam exercer a sua profissão e que eles sempre tenham o reconhecimento e possam honrar a Ti. Em nome de Jesus, amém. Crianças, por acaso vocês aí de casa também gostam muito de dezembro, do Natal e de todas aquelas iluminações da rua? Ai, eu acho tão lindo. É verdade. Mas agora, mudando um pouquinho de assunto, eu vou chamar dois amigos que passeiam pelas ruas e têm tantas histórias para contar pra gente. É o Milton e a Nina. Vamos ver as aventuras? E aí, Nina? Tudo bem? Tudo bem, Milton. E você? Tudo certo. Ontem eu estava estudando a pergunta 21 do Breve Catecismo. Aquela que pergunta quem é o Redentor dos eleitos de Deus? Essa mesmo. Mas eu não estava conseguindo entender muito bem. Sério? Estava difícil? Sim, mas a minha mãe contou uma história para me ajudar a entender. Quer ouvir? Claro, me conta. Então, nos tempos do Antigo Testamento, as terras e fazendas eram muito importantes para o povo judeu, porque a maioria das pessoas eram fazendeiros. Ah, porque um fazendeiro precisa ter uma terra para que ele possa cultivar, né? Isso aí. Mas, às vezes, uma pessoa poderia ficar tão pobre a ponto de vender a sua terra. Nossa, eu não sabia disso. Já pensou ter que vender a sua própria terra? É, pois é. Nos tempos do Antigo Testamento, um membro da família conhecido como o Resgatador, ou Redentor, poderia comprar de volta a terra do parente pobre, então devolver a ele. Então o resgatador pagava o preço para comprar de volta alguma coisa para que alguém a tinha antes? É isso? Uhum, é isso aí. Da mesma forma que Jesus é o Redentor do povo de Deus, o povo de Deus sempre pertenceu a ele. Mas o pecado separou de Jesus, então eles não podiam mais ser chamados de povo. E com o seu próprio sangue, Jesus pagou um grande preço para comprar o povo de Deus de volta, para o único a quem eles realmente pertenciam, não é verdade? Sim, verdade. Tem até aquele versículo. E entoava um novo cântico, dizendo: digno és de tomar o livro de abrir-lhe os selos, porque foste morto e com o teu sangue compraste para Deus os que precedem de toda a tribo, língua, povo e nação. Exatamente, Milton. Está em Apocalipse 5:9. Contando uma história assim, fica bem mais fácil de entender, né, Nina? É muito bom estudar sobre o Breve Catecismo e depois de ter essa conversa com você. Com certeza. Nossos papos depois da EBD são sempre ótimos. Eu aprendo muito. Até a próxima, Milton. Tchau, Nina. Qual será a boa notícia de hoje, hein? Eu tô super curiosa para saber. E para isso, eu vou chamar a nossa repórter, que é super, mas super especial aqui do nosso programa, a Repórter da Alegria.
Bom dia, amiguinhos! Olha só, quem está de volta? Eu mesma, a Repórter Alegria. Hoje eu vim aqui para trazer boas notícias. Afinal, vocês já sabem, criança também é bem informada. Eu tenho uma pergunta para vocês. Vocês sabem quem produz o oxigênio da Terra? Calma, antes de vocês me responderem, eu vou lembrar vocês o que é o oxigênio. O oxigênio é um gás muito importante para a sobrevivência da maioria dos seres vivos do planeta. Ele permite a respiração celular. As árvores? Elas também produzem oxigênio. Mas não são as árvores que produzem a maior parte do oxigênio. Os grandes responsáveis são as algas marinhas. Eles são seres aquáticos bem pequenininhos. Esses organismos produzem muito mais oxigênio do que eles precisam. Assim, eles são responsáveis por produzir 54% do oxigênio do mundo inteiro. Isso é mais da metade, pessoal. Tudo isso acontece nos mares e oceanos. Nossa, é impressionante, né, crianças? Essas curiosidades me lembraram de um versículo bíblico. Pegue sua Bíblia e acompanhe comigo, lá em Salmos 89:9. Diz assim: Tu dominas a fúria do mar. Quando as suas ondas se levantam, tu as amainas. Isso tudo me faz refletir na grandeza de Deus. O mar é tão profundo, tem tanta força, mas Jesus é capaz de acalmar o mar com a sua voz. Por isso, o desafio da Repórter Alegria de hoje é você desenhar um mar bem grande, bem bonito. Combinado, crianças? Por hoje é só. Tchau! Galerinha, agora eu vou pedir para que vocês prestem muita atenção, porque vai começar um quadro super especial com a tia Laísa. Vocês já sabem o que é? Isso mesmo, a Hora da História. Olá, crianças, tudo bem? Eu vou contar para vocês a história de Maria, Jesus, Lázaro e Marta. E vocês vão ver que vai acontecer algo muito especial. Ela está escrita no livro de João, capítulo 12. Um dia, Jesus foi para a cidade chamada Betânia. E ele foi ceiar na casa de Lázaro, Maria e Marta. Eles eram irmãos. Chegando lá, todos colocaram a mesa. Então Jesus se sentou, Lázaro se sentou, Marta se sentou e Maria também. Até que em um determinado momento, Maria pede para Jesus lhe mostrar os seus pés. Sabe o que ela fez? Pegou um perfume, bálsamo de nardo puro. E então quis lavar os pés de Jesus. Colocou o perfume caríssimo para poder lavar os pés do mestre. E então, depois que ela terminou de lavar os seus pés, ela secou os pés de Jesus com os próprios cabelos. Os discípulos estavam acompanhando Jesus e então estranharam muito a atitude de Maria. E falaram assim: Ó, mestre, por que é que você deixou essa mulher lavar o seu pé com esse perfume tão caro? Poderia dar o dinheiro para os pobres. Quem falou isso foi Judas. Mas Jesus disse para Judas: Os pobres vocês sempre terão, mas a mim, não. Jesus reconheceu o que aquela mulher estava fazendo, oferecendo o seu melhor, reconhecendo que Jesus é o mestre, que Jesus era o seu salvador e que ela não teria sempre ele pertinho, que ele se sacrificaria por nós, por mim e por você. O resto da história a gente sabe, né? Jesus ressuscitou e nos salvou de todos os pecados. Maria reconheceu o sacrifício de Jesus e ele como nosso salvador mesmo antes disso acontecer. É isso, crianças. Um beijo. Tchau, tchau. Galera, aqui no nosso programa a gente tem um médico que é especialista em cuidar de vocês aí de casa. Isso mesmo. Mas não precisa ter medo, não. Ele é bonzinho e super legal.
E ele sempre ajuda a gente a tratar as coisas do nosso coração. Vamos chamar ele? É o Dr. Osório. Oi, crianças! Eu sou o Dr. Osório, especialista em doenças do coração, igual o Dr. Ambrósio, meu irmão. Eu é que vou fazer o check-up para ver se você está com muita saúde para servir a Deus. Vamos ver como é que vocês estão se sentindo hoje, crianças. Vamos checar esses corações. Aqui. Estou vendo que vocês precisam seguir algumas recomendações, hein? Vamos abrir a Bíblia lá em Efésios 4, versículo 32, que diz exatamente assim. Antes, sede uns para com os outros benignos, compassivos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Achou um pouco complicado esse versículo? Calma que eu vou te explicar. Sabe quando um colega na escola briga com você e fala uma coisa que você não gostou? Talvez você fique bravo ou triste com aquela situação, não é? Mas é preciso aprender a perdoar quem te machucou, porque o perdão é libertador. Ele faz com que aquela raiva que você está sentindo vá embora. Jesus morreu para que os nossos pecados fossem perdoados. Assim como Deus nos perdoou, nós também devemos perdoar quem nos ofende. Por mais que você esteja magoado com aquele coleguinha, vamos orar a Deus e pedir para que Ele trabalhe o perdão em seu coraçãozinho, ok? Então até semana que vem com mais uma consulta com o Dr. Osório! Eu adoro essa parte do programa em que a gente inventa um monte de coisas super legais. A gente aprende a fazer brinquedo, a gente aprende a fazer um monte de arte super legal que nem precisa pedir pra mamãe comprar brinquedo novo. É verdade. Vamos lá chamar a tia Lu pra Hora da Arte. Oi, gente! Tudo bem, queridos? Ai, hoje eu trouxe muita gente aqui comigo. Opa, peraí que tá chegando mais alguém. Presta atenção. O meu cavalinho, ele já chegou. E o dono da casa já cumprimentou. O meu cavalinho, ele já chegou. E o dono da casa já cumprimentou. Mandei tombar. O bichinho é bonitinho e ele sabe tocar. E não é que ele sabe tocar mesmo, gente. E eu trouxe algo muito legal para ensinar para vocês hoje. Hoje a gente vai aprender a fazer um cocô. Olha só. E por que que eu trouxe? Presta atenção. O que que lembra? O nosso cavalinho que acabou de chegar aqui, gente. Ah, é muito legal isso. Esse som é maravilhoso. Se a gente tocar desse lado, ele fica mais agudinho e é muito legal. É claro que eu não vou conseguir fazer esse instrumento aqui, porque precisa de outras coisas que eu não tenho. Mas olha só, a minha dica de hoje é que você vá lá no mercado com o seu filho, mostre para ele o que é um coco. Porque muitas crianças não sabem que existe essa fruta. O que que eles pensam? Que a água de coco vem lá naquela, ou em garrafinha, enfim. E nem conhece a fruta. Então é muito importante que você apresente isso para a criança. Se você conhecer alguém aí perto da sua casa que tem uma marcenaria, ou se você conhece outro, um vizinho, alguém que tem algum objeto cortante que dê para serrar, é muito legal. Faça aí uma amizade com seu vizinho ou então lá com o marceneiro. Leve um coco para ele. Ele vai abrir. Você pode mostrar água para a criança, tirar essa fruta e depois que tirar tudo, você leva para sua casa. Pode deixar a criança pintar. Faz um furinho que o próprio marceneiro pode fazer, como está aqui. Você vai passar uma cordinha por um buraquinho e vai amarrar do outro lado e o coco está pronto para você brincar. É muito
fácil. Eu sei que é assim, ele dá um pouquinho mais de trabalho do que os outros instrumentos musicais. Mas não é impossível. Então aproveite essa oportunidade e vá ao mercado com seu filho. Faça essa compra, invista nisso, porque é super importante. E ele vai aprender também que tem sonoridades muito legais das frutas, enfim, de tantas coisas, de casca, de tantas coisas que ele nem imagina. E eu vou ensinar agora, então, uma música para vocês com alguns dos objetos sonoros, instrumentos musicais que nós já construímos nos episódios anteriores, certo? E eu trouxe, então, o leão, o macaquinho, o elefante e o jacaré. Eu vou tocar, então, com o leão, o tambor, o macaquinho, o chocalho, o elefante, um outro tipo de chocalho. E o jacaré, então, o som dele vai ser as minhas clavas. Vamos lá, então. É muito legal. Preste atenção, porque depois, lá no final, a gente vai cantar tudo isso juntinho, certo? A música é assim, ó. Um, dois, três. Eu pergunto como vai para o leão, e o leão me responde assim. Eu pergunto como vai para o macaco, e o macaco me responde assim. Eu pergunto como vai para o elefante, e o elefante me responde assim. Eu pergunto como vai para o jacaré, e o jacaré me responde assim. E você? Se eu perguntar para você como você pode tocar, o que você pode tocar, o que você vai me responder? É? Então escolha um instrumento aí e venha tocar pra mim. Mande seu vídeo aqui pra gente, porque a gente tá doido pra ver o que você tá construindo aí na sua casa e as músicas que você já aprendeu. A gente quer muito vê-lo cantando, tocando e principalmente apresentando o instrumento musical que você aprendeu a fazer conosco aqui na Hora da Arte. Um grande beijo, gente. Até a próxima e tchau, tchau da minha galerinha toda. Tchau, gente! Galerinha, esse é um momento super especial em que a gente vai cantar e vai dançar com uma turma que é super, mas super divertida. É o pessoal das Três Palavrinhas. Como vocês já sabem, não é para voltar a sentar no sofá. Vamos levantar porque ainda tem música. Vamos louvar a Deus? Lá vai Jonas para Tarsis. Esse Jonas não é mole.
Obedece, Jonas, senão o peixe te engole. Lá está o Jonas, na barriga do grande peixe. Ele está orando e até chorou. Jonas não obedeceu, dançou. Lá está Jonas, pregando em Nínive, do jeitinho que Deus mandou. E o povo se convertendo, é isso aí. Jonas falou. Mais uma vez. Lá vai Jonas para Tarsis. Esse Jonas não é mole. Obedece, Jonas, senão o peixe te engole. Lá está o Jonas, na barriga do grande peixe. Ele está orando e até chorou. Jonas não obedeceu, dançou. Lá está Jonas, pregando em Nínive, do jeitinho que Deus mandou. E o povo se convertendo, é isso aí. Jonas falou. E o povo se convertendo, é isso aí. Jonas falou. E o povo se convertendo, é isso aí. Jonas falou. Ai, galerinha, infelizmente o nosso programa tá chegando ao fim. Mas não precisa ficar triste. Esse mês inteiro a gente vai ter programação aos sábados. Então não vai perder, hein? Eu espero vocês. Até mais!